Nós estamos num lugar, às vezes as pessoas zombam. Por que que você vai em centro de oração todo final de semana, todo dia da semana? Por que que você vai? E ele diz, é porque na casa do Senhor eu estou protegida. Eu estou em cima de uma rocha e o Senhor me cercará, o Senhor me envolverá, Ele me cobrirá com seu pavilhão. E na hora da adversidade, Ele não me deixará, Ele estará comigo. É aqui, irmão, o glória pavilhão, a Deus. É aqui a rocha onde você deve estar. Glória a Deus. E são muitas e muitas coisas. Eu tenho lá em casa um recorte de jornal de um acontecimento que aconteceu lá em Brasília, o casamento de duas moças em uma escola infantil, e eles estavam fazendo uma festa, e sabe quem que estava programando toda a festa, e que fez toda a festa, todo o gasto, eram os alunos da escola infantil, com todas as suas famílias. Os meninos, as crianças, que fizeram a festa das duas professoras. E aí a reportagem, a moça jornalista, ela falou um tópico embaixo. Isso é muito bom, porque toda a sociedade participa, toda a sociedade se envolve. Isso é muito normal. E a criança deve aceitar isso com muita simplicidade. Por que a criança deve aceitar? E nós devemos ensinar. Nós não podemos compactuar com as coisas que o mundo nos oferece. Aleluia. Em um livro de Timóteo, Paulo ensinou para Timóteo uma palavra muito interessante que eu quero ler para vocês aqui. Muito interessante. Timóteo, capítulo 2 Timóteo, capítulo 4, diz assim: virá tempo em que não sofrerão a sã doutrina, mas tendo comichão nos ouvidos, amontoarão para si doutores conforme as suas próprias consciências, como os seus próprios desejos. Amém. E desviarão os ouvidos da verdade, voltando às fábulas. Aqui está uma cartilha, irmãs. Essa cartilha aqui, não sei se vocês chegaram a ver, a cartilha que estava sendo distribuída lá para o lado do norte. Essa cartilha já estava totalmente distribuída nas escolas de lá, mas Deus levantou uma equipe de voluntários, de irmãos que sofrem com as coisas, como diz aqui Timóteo. Sofrem por causa da doutrina. Eles não aceitaram. Eles estavam sofrendo. E eles procuraram uma carta autorizando que eles fossem ali na escola e recolhessem todas essas cartilhas. Essa cartilha que está aqui é um exemplo que está nas mãos da irmã Sueli, totalmente pornográfica. Ensinando a criança a fazer sexo. Ensinando a fazer sexo. A criança. Isso é coisa de colocar na mão de uma criança. Isso é coisa de colocar na mão de uma criança, irmã, que está saindo agora da barriga da sua mãe, com toda a simplicidade, com todo o amor, com todo aquele aconchego, com aquela pureza. Coloca isso nas mãos das crianças. Então essas cartilhas foram recolhidas. Os deputados da bancada evangélica fizeram esse trabalho de recolher e de engavetar aquele projeto que estava liberando isso nas escolas. Mas acontece, irmãos, que não parou ainda. Porque agora eles recolheram essa cartilha. E agora, sorrateiramente, eles estão infiltrando esses princípios aqui nas outras matérias da escola. O meu genro esteve fazendo um trabalho numa igreja ali, e o trabalho não foi dentro da igreja.
E ele chegou apavorado me contando que ele viu nos painéis da escola isso que está aqui, aqui em Belo Horizonte. Aqui no nosso regional. Aqui em Belo Horizonte. E já está sendo. Porque sutilmente eles vão infiltrando isso aqui nas disciplinas, sabe? Nós temos uma disciplina que fala sobre cultura brasileira. Vocês, a gente, eu falo e eu estou achando que eu estou assim, ficando muito estressada, muito doente, porque eu estou convivendo com isso. Eu fui professora de crianças há quase 20 anos, nada lembra de mim. E eu sou apaixonada por criança até hoje. E eu fiz um trabalho tão lindo com as crianças, até com professora também, né, Mara? E aí eu fico olhando essas coisas, irmãos, isso dói muito na alma da gente. Isso vem trazendo um mal, assim, físico, muito grande dentro do coração. Então, queridos, eles estão infiltrando esse trabalho. Antigamente tinha o... Educação moral e cívica, mas agora é voltado para a cultura brasileira, arte brasileira, que a nossa cultura é toda influenciada por outras culturas também. E sabe o que, que eles estão ensinando? Que a arte brasileira, você vai se deparar com um menino que ele vai fazer um tipo de pai de santo lá na escola. E ali eles vão ensinar a fazer passes. Passes. Eles não querem que ensine a religião, a palavra de Deus, que é a palavra genuína, a palavra verdade. Não, eles estão infiltrando coisas diabólicas para que o diabo, ele já tem toda a verdade na vida desse povo, mas que ele possa atuar totalmente e acabar, arrasar com esse ensinamento. Mas, irmãos, nós temos um grupo e o Senhor, ele não olha para a quantidade, ele olha para a qualidade. E se vocês estão aqui é porque vocês foram chamados para estar aqui como coluna da igreja, como coluna da sua família, como coluna da nossa comunidade. Você tem responsabilidade, porque você está aqui, você ouviu o chamado do Senhor para estar orando, buscando e intercedendo em favor da nossa nação. Então é tudo errado. Aqui Timóteo fala, dizendo assim, porque virá tempo em que não sofrerão essa doutrina, tudo será normal. E existem pais na nossa igreja que não estão nem aí, não estão preocupados. Ah, isso não tem nada na escola. Ah, não, deixa para lá. Não tem importância, não vai fazer mal. Estão incomodados. Estão acomodados, quer dizer a palavra. Não ligam. Está achando que tudo isso é normal e não é. É o inimigo infiltrando nas nossas vidas, tirando a nossa autoridade. Mas aqui tem um grupo que tem um comichão no ouvido. Aleluia! As pessoas confiaram nos doutores, confiaram nas professoras, nas administrações do nosso estado. E, consequentemente, desviarão os ouvidos, desviarão os seus entendimentos passados, fecharão para não entender a verdade e estar voltado para as fábulas inúteis, misérias do inferno. Quantas mães tem aqui nessa manhã? Todas, quase. Vocês estão vendo a responsabilidade? É muito grande, minhas irmãs. Mas aqui ele diz também no último versículo: mas sede sóbrios, sofre, sede sóbrios, sede atentos, preste atenção e sofra. Guarda essa palavra, irmãs. Sede sóbrios. Que o Senhor possa te dar sabedoria para você possa atuar na sua casa. Que você possa reconhecer isso aqui, ó, é uma cilada do demônio. Lança fora. Não deixe chegar na sua casa.
escola porque ela foi totalmente discriminada, porque ela falou seriamente tudo que ela aprendia, falou claramente, sem medo: eu não vou fazer isso aqui, eu não concordo com isso, porque eu conheço a palavra de Deus. Eu não concordo com isso. Sabe o que eles fizeram? Comunicaram com o padre da igreja, da região, e tiraram a criança da escola. Este caso foi para o Ministério Público, porque eles não poderiam nunca fazer uma coisa dessa. Então foi encaminhado para o Ministério Público. Mas é isso que aconteceu lá. E é isso que está para acontecer com muitos, para todo o nosso lado, em toda a nossa volta. Importa em você que nós estejamos de cabeça erguida, pedindo graça ao Senhor. Porque sem Ele nós não poderemos nada. Mas com Ele nós poderemos tudo. Amém. Aleluia. Muitas pessoas podem dizer assim, como já disseram para mim muitas vezes: Mandete, mas não é isso, né, não? Nossa, fica aí batendo nesse assunto. Batendo. É normal, não tem escrito na palavra de Deus que os fins dos tempos seriam tempos trabalhosos, difíceis. De braço cruzado e os seus filhos indo para o inferno. Ontem eu estava ouvindo a reportagem. O que que nós vamos fazer? O que que vai ter de importante amanhã, domingo? O que que nós temos de importante? Amanhã é domingo, é dia dos pais e vamos ter a parada gay. Que beleza! Que maravilha! Beleza! É um movimento tão importante, é para quem? Todo mundo alegre. Eu sei que muitos crentes vão ligar a televisão para ver a parada aqui. Eu sei disso. Irmãos, que o Senhor possa nos dar força, que o Senhor possa nos dar graça, que o Senhor possa nos dar sabedoria e que o Senhor, irmãos, possa despertar você para estar mesmo orando, buscando graça, sabedoria e força, porque nós temos um ano, um exército que está ao nosso favor. E operando o Senhor, ninguém pode impedir. Aleluia! Essas foram as pequenas pinceladas que eu gostaria que vocês estivessem atentas, porque as coisas são sérias. Isso é um pouco, é o mínimo das coisas que a gente vê falar lá. E aqueles poucos deputados que tem lá, irmãos, eles precisam das suas orações. Somos um número tão pequeno. A nossa nação é tão grande. A nossa sociedade é tão suja. Nós precisamos de orar para que o Senhor possa abençoar os políticos que têm a palavra de Deus no seu coração. E eu peço as orações de vocês. E eu amo vocês. E eu conto com vocês, que vocês possam nos abençoar, dando-nos apoio na oração e na ajuda que vocês puderem. Nós contamos com vocês, nós não vamos buscar ajuda em outras fontes, não, irmãos. Nós buscamos ajuda na nossa família, é na nossa casa. Vocês fazem parte de nós. E nós contamos com vocês, amém? Amém. Amém. Glória a Deus. Eu louvo a Deus. Oh, graças a Deus. Eu tenho muito que agradecer a Deus, porque eu tenho uma família e que o Senhor tem abençoado. Tenho passado por lutas e provas, mas a minha família, eu posso falar como Josué, eu e a minha casa, vocês irmos ao Senhor. Você vai falar também com autoridade para o inimigo ouvir. Eu e a minha casa servimos ao Senhor. Em nome de Jesus. Aleluia.
constituir uma família. Eu louvo a Deus por aqueles pais que têm essa responsabilidade, que assumem esse papel de pais. Porque são poucos que sofrem pelos seus filhos, pela sua família. Nós temos que orar pelos nossos pais. Temos que incentivar os nossos pais. A igreja do Senhor tem que incentivar esses homens valorosos que Deus tem chamado para ser pai de família, chefe de família. E nós, esposas, também. Nós temos que valorizar os nossos maridos. Porque eles precisam do nosso apoio material e espiritual também. Então hoje é um dia, né? A palavra de Deus está dentro para tudo. Hoje é um dia que a gente fala um pouquinho sobre os pais. Nós tem poucos pais aqui, né? Mas eu espero que essa palavra ache um lugar no coração de vocês. Amém? Eu quero ler um livro de Mateus. No livro de Marcos, capítulo 5, aliás, nem é Marcos, é Lucas, irmão. São três partes na Bíblia que contam essa história, e eu faço muita confusão, me desculpa. É no livro de Lucas que eu quero ler. Vocês conhecem muito bem o nome desse pai que eu vou falar. Conhecem a história. Mas eu tenho um ensinamento para dar para vocês nesta manhã. Vindo da parte de Deus. E este versículo que eu escolhi para estar iniciando essa palavra, eu gostaria que você citasse comigo, que é: não temas, crê somente. Não temas, crê somente. Existem momentos tão difíceis. Nós enxergamos só barreira, só nuvens negras, e não vemos nenhuma saída. E é nesse momento que nós recebemos essa palavra de Jesus: não tenha medo, mas creia que eu sou Deus. Aleluia! E eu posso fazer coisas grandes na sua vida. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor. Aqui no livro de Lucas tem uma história de um homem chamado Jairo.